bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primas, hein? Agora são 7 horas da manhã. Muito frio por aqui, gente. Muito frio. Demais, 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 né? Tô deixando pra fazer a nossa atividade física no horário da tarde, tá? Porque assim a gente não toma tanta friagem. Embora ontem eu mesmo indo bem agasalhada no período da tarde, era umas 5 horas da tarde, gente, a ventania que tava era tipo surreal, tá? Tô preparando aqui o meu cafezinho hoje. Ó, vou colocar aqui uma banana. Eu gosto da banana de média para pequena, tá? Vou colocar um fiozinho de mel. Eu até deixei o mel deitado para facilitar. Ó, um fiozinho de mel. Esse mel Apiário Canaã, ele é mel silvestre. Eu recebi de uma querida, a Suzy. Ela e o esposo dela que produz, né? E vou colocar o cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. Esse é sempre igual. Lembrando sempre, gente, que vocês podem fazer as substituições, tomando cuidado com as quantidades. Para quem sentir fome, né, entre o café da manhã e o almoço, a dica é sempre consumir uma fruta no intervalo e beber bastante água ao longo do dia, pelo menos 2 litros de água, é o mínimo, tá? Ah, Pri, mas nesse frio eu não consigo beber água. Gente, tenta fazer um chazinho, mas um chazinho neutro, né? Evita chá para intestino, né? Faz um chazinho neutro, que esse chá é para você tomar ao longo do dia, tá bom? Aí você vai substituir a água pelo chá. Lembrando que não é para adoçar, tá? E adicionar uma atividade física respeitando os limites do seu corpo. E é sempre bom também você adicionar um hobby ao longo do dia, que nem eu tô fazendo umas toalhinhas bordadas, né? Então é muito interessante você fazer, porque você vai ocupar o seu tempo, a sua mente, já que nessa época muito gelada, a gente não consegue ficar muito na parte externa, né? Tanto da casa, ou ficar saindo muito, né? Então, é muito bom a gente ocupar a mente e o tempo também. Então, esse aqui vai ser meu cafezinho da manhã. Só vou pegar aqui uma colherzinha. Bora tomar o nosso café? Se eu consigo, você consegue. Teve algumas meninas que falaram no vídeo assim, nossa, você deve ter feito redução de estômago porque você come pouco. Não, gente. Não fiz nenhum tipo de cirurgia, não fiz nenhum tipo de procedimento, não tomei nenhum chá, nada, nada, nada. Foi reeducação alimentar e caminhadas todos os dias, tá? O que que acontece? O nosso organismo é assim, quanto mais você come, mais você quer comer. E quanto menos você come, menos fome você vai tendo. Para você chegar nessa etapa, você tem um processo. E o difícil realmente é vencer o processo, né? Mas eu já acostumei, eu como de pouquinho. Hoje, se eu tentar comer a mais, eu tenho aquela sensação de estufamento, sabe? Então, realmente, eu não consigo. Então, eu como pouquinho. Se eu sentir fome, depois eu como alguma coisinha e assim vai indo, tá bom? Mas eu não fiz nenhum procedimento. Tanto que agora que eu estou tentando fazer a retirada de pele, que eu também não fiz ainda, tá bom? Mas é isso, só esclarecendo aí pra vocês, sem cirurgia, sem medicações, nada, totalmente natural, sem ficar comprando também alimentos diet, light, fit, não, gente. É tudo alimentos aí do dia a dia mesmo, é legumes, é proteína, é um pouquinho de arroz, um pouquinho de feijão, né, saladas. E é isso aí, é coisas que a gente tem em casa de fácil acesso para todos aí. Bora começar o nosso dia. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Bora almoçar, gente? Meio-dia 15, uma colher de sopa de feijão, 2 colheres de sopa rasa de arroz, chicória refogadinha. Aqui eu tenho coxa e sobrecoxa que eu fiz cozida e coloquei já uns pedacinhos de cenoura junto. Esse aqui é nosso almoço, lembrando que é um alimento ao lado do outro. Vocês podem fazer as substituições tomando cuidado com as quantidades. Aí eu tenho uma dica aqui para quem quiser
Gelatina, tá? Eu gosto de fazer ela assim, ó, nesses potinhos aqui, tem 100 ml de gelatina. Aí na hora de consumir, você pode colocar uma colherzinha de creme de leite, tá? Por cima aqui e vai comendo. Lembrando que é uma boa dica para você que gosta de comer doce depois do almoço, né? Pelo menos é algo leve aí, tá? Então esse aqui vai ser o nosso almoço de hoje. Que Deus abençoe o nosso alimento. 4h50 da tarde, gente. E eu coloquei aqui uma roupa. Aqui dentro de casa tá muito frio, muito, muito mesmo. Eu sei que vai esquentar, mas assim, se suar também é bom, né? Porque ajuda a queimar. Mas eu coloquei um blusão aqui de manga longa, tênis, calça saia e bora fazer a nossa atividade física. Vou lá na pista lá embaixo, ó. E de lá eu pego até o centro da. Se eu não vim antes, vai dar mais ou menos 10 quilômetros. De 8 a 10 quilômetros aí, tá bom? Então bora lá pagar a nossa atividade física. Pessoal, agora são 6 horas. Atividade concluída com sucesso. Fiz 7 km e 900 metros. Glória a Deus, né? Pagamos aí o dia de hoje e vamos que vamos. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 6h21 da noite, bora tomar o nosso café depois de pagar a nossa atividade física. Cafezinho puro sem açúcar e sem adoçante. Um ovo, uma fatia de mussarela e uma fatia de apresuntado com um pacotinho de clube social, tá? Esse aqui é nosso café barra janta. Lembrando que quem for jantar, procure se alimentar o mais leve possível. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!